dia que vale muito a pena registrar, não somente para o YouTube, mas para eu ter como um registro, para eu consultar, assistir depois. Hoje é o dia, teoricamente, da minha mudança. Se não der certo, eu vou postar no dia que eu me mudar, tá? Por quê? Porque em Porto Alegre tá um frio terrível, ventos muito fortes, alerta de ciclone. E aí, por exemplo, hoje, que seria dia de eu estar na empresa, eu vou trabalhar home office. Meu chefe falou que é melhor por questão de segurança. Então, pode ser até que a mudança não aconteça justamente por essa situação do clima. Pode ser que não seja seguro, eu não tenho ideia, nunca vivi isso, primeira vez, então não sei se é seguro dirigir, sair nesse vento, enfim. Então, aí hoje as coisas estão praticamente empacotadas, falta fechar, porque as malas estão abertas, porque eu ainda pego roupa para me vestir, eu já estava começando a organizar isso há uma semana atrás. Eu tenho poucos móveis e eu fiz isso de propósito, justamente pensando que seria mais caro e mais difícil na hora da mudança. Então eu escolhi só ter a cama para não dormir no chão, minha mesa, que é a minha mesa de trabalho, e a cadeira de escritório, que é a cadeira de trabalho. Não tenho mais nenhum móvel. O resto são livros, roupas, sapatos, essas coisas. Então eu hoje vou trabalhar e aí, tudo dando certo. No meio do caminho aí, entre uma tarefa e outra, eu vou empacotando, fechando mala, reajeitando as coisas. E se tudo der certo, faço a mudança e hoje à noite já passo no meu apartamento. Eu não vou mostrar pra vocês, gente, porque agora eu vou fazer o mesmo skincare que eu sempre faço, a mesma maquiagem que eu sempre faço, que tem tudo quanto é vlog. Eu não vou mostrar, mas a gente vai se falando. We also have all the Brazilian team. Thanks for being not here with a marketing com and HR for your contribution. And I don't know if Brazil wants to say a little word, Rocky, maybe? Estou aqui no meu horário de almoço. Pedi pastel. E, gente, por que, que eu pedi? Porque eu ia pedir pizza. Porque eu vou me mudar. E hoje à noite eu não vou fazer mercado, eu não vou, tá chovendo pra caramba, pra pedir comida vai ser difícil entregar. Então eu pedi bem antes e eu pedi o suficiente pra eu almoçar e pra jantar. Então eu comi um pastel agora, tem outro pastel pra janta, que aí quando eu chegar lá eu tenho pelo menos o que forrar a barriga. Eu ia fazer a mudança às 5 horas, porém o meu pastor disse que ele consegue vir mais cedo, então talvez a gente faça isso agora no meu horário de almoço. E eu tô muito feliz, tô muito ansiosa, eu queria que o dia estivesse bem, mas tá chovendo muito. Como eu falei pra vocês, tinha alerta de ciclone, mas não aconteceu, graças a Deus. E eu estou agora só aguardando. Gravei de novo a aula que eu tinha gravado, eu gravei uma aula ontem, eu acho que eu falei isso num outro vlog que eu gravei. Mas eu gravei uma aula ontem, só que como tá chovendo, tempo escuro, aí a iluminação não ficou boa, a imagem ficou ruim, então hoje eu gravei de novo. Essa aula não é para vocês, essa aula é para a Universidade Corporativa da empresa que eu trabalho. Mas, enfim, bastante coisa sendo feita e eu estou muito ansiosa. Olha, realmente não posso mexer muito não. Só peguei essas coisas e pus pra cá pra sala e o meu ciático já atacou. Então vou ficar quietinha, trouxe as malas, vassoura e tal, que eu já tinha comprado e tinha deixado aqui.
Essa aqui é a cortina, tem que também lembrar de levar o varão. Então, peraí. E aqui no quarto tem mais algumas coisas. Tem essa banqueta, essa bolsa vai comigo, a cama, essas coisinhas aqui. Essas três, quatro caixas e essa mesa. Gosto muito dessa mesa, gente, não sei explicar o porquê. E aí, acabou. Ai, gente. Agora, quem eu vou sentir falta mesmo é essa coisinha linda aqui. Ai, gente, parece que ela sente. Desde que eu comecei a pesquisar a possibilidade de me mudar, porque eu ia esperar um pouco mais, ela tá tão carente, fica pedindo colo toda hora, fica toda grudinha. Ai, gente, eu vou sentir muita falta dessa cachorrinha linda. Gostosa. Né, meu amor? Ai, não sei mais fazer vlog, gente. É isso, os próximos vlogs agora serão de outro lugar. E esse é o primeiro vlog, não o primeiro vlog, mas o primeiro pedaço de vlog no apartamento novo. Estou muito feliz, já está cheio das malas aqui, caixas e tudo mais. Ai, gente, estou muito feliz. E agora é pouco a pouco ir mobiliando, colocando coisinhas, decorando. Primeiro mobília, as mobílias básicas, depois a gente pensa em detalhes de decoração e coisa e tal. Estou feliz porque aconteceu muito rápido, gente. Um segundo, vieram três rapazes da minha igreja. Meu pastor pegou tudo na Kombi que ele tem. E aí esses três rapazes da igreja ajudaram. Rapidinho tudo aconteceu. Com certeza, se eu pagasse carreto, ia sair mais caro. Ia sair mais caro não, né? Eu ia ter que pagar. E esse serviço, graças a Deus, foi gratuito. E é isso. Já tem lâmpada, não preciso me preocupar com essas coisas que quando a gente chega, né? Eu já tenho lâmpada, mas até achar a mala que tá e tudo mais. E é isso, gente. Então, o vlog de mudança acaba aqui. E eu tô com saudade, deixei a cachorrinha lá, a Gê. Deu uma dó. Deu uma dó. Ai, gente. Ah, enfim, essa é a parte difícil, né? Mas faz parte. E vamos seguir em frente para essa nova etapa. Até o próximo vídeo.